Fala galerinha do canal, aqui é o Iago Gameplays e mais um tutorial. E o tutorial de hoje vai ser o seguinte: para quem não sabe como é que joga em dados móveis ou Wi-Fi ao mesmo tempo, eu vou ensinar agora. É o seguinte, você vem aqui em opções, certo? Como é que eu fui? E aqui em verde, certo? Você vem aqui em geral. E para os cegos que não sabem ler, atualização automática, desbloqueio os pacotes. É nisso aqui, meu amigo. Provavelmente o seu vai estar desligado ou ligado somente com Wi-Fi. Aí você que é inteligentezinho, você vem aqui ligado com Wi-Fi ou dados móveis. É isso, pessoal. Obrigado por esse vídeo. E